Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje Celtinha ano 2006. O cliente já traz esse carro pra mim já há algum tempo. Precisou trocar os pneus do veículo, levou num Auto Center, ou como falam os americanos, Auto Center. E falaram para ela que tinha que trocar 2 pivôs da bandeja, 2 terminais de direção, 2 articuladores. Realmente existe uma folga aí, nesse caso, no lado de cá, uma pequena folga no articulador. Também tem um desgaste aqui na coifa do terminal de direção, tá? Como diz na minha terra, no guarda-pó, no tapa-poeira. Tem aí um ressecamento. Essa peça tem com a borracha aí, beleza? Porém não tem folga, que vai ficar a critério do cliente, se quer trocar preventivamente ou não, beleza? Do lado de cá, onde o barulho está maior, onde a folga está maior, vou mostrar para vocês aqui que tem um desgaste bem grande. Vou ficar nessa posição para mostrar para vocês a folga que tem aí, veja só. Tem uma folga bem grande aqui. Pivô. Já olhei, já testei aí, já fiz uma alavanca aí para testar. Não tem folga no pivô. Terminal de direção também não tem folga e nem tem a borrachinha desgastada. Portanto, esse pivô, esse terminal desse lado não tem defeito, beleza? Vou mostrar para vocês aqui como saber qual que é a folga desta roda. Por exemplo, nessa posição aí, você sente a roda movimentar. Vou puxar a articulação da caixa de direção na minha direção, ou até mesmo empurrar na direção da caixa. Vou segurar a articulação lá dentro e vou mexer na roda, acabou a folga, beleza? Se eu puxar a articulação para cá também acabou a folga. Agora, se eu solto a articulação lá, aí dá para perceber que está batendo novamente, beleza? Pessoal, é o seguinte, isso aqui não tem segredo, tá? Que beleza, hein? Terminal de direção não tem problema, apenas o lado lá tá com a borracha desgastada, tá? Vai ficar a critério do cliente aí. Pivô de suspensão também não tem problema. Vamos trocar os 2 articuladores desse veículo e vamos trocar também o terminal do lado de lá, se o cliente optar por isso. Se quiser deixar, esse terminal não compromete, pelo menos a curto prazo, beleza, pessoal? Em termos de valores, o pessoal cobrou dele lá nesse material trocado R$880, apenas isso, tá? Taxa simbólica, beleza, pessoal? Então vamos fazer o procedimento da maneira certa, fazendo o preço justo, ganhando dinheiro, mas sem arrancar o couro. Tamo junto? Abraço! Pessoal, resolvi mostrar para vocês aqui a folga que há nesse articulador. Veja aí onde está o problema do veículo. Veja aí que a folga tá bem, olha só. Isso aqui bate virado nos etéreos. Tá aqui a ferramenta que eu ia usar para sacar esse articulador, que é uma ferramenta própria, tá, pessoal? Isso aqui é uma caixa de direção comum. Mas se fosse uma caixa de direção hidráulica, se não usar a ferramenta certa, você coloca a caixa a perder, beleza? Essa chave vai entrar ali, ela tem um conjunto aqui. Ela vai encaixar aqui, encaixar lá dentro. Girou, travou. Olha. Folgou. Olha só. Ferramenta top. A mesma ferramenta aperta, a mesma ferramenta folga, a mesma ferramenta aperta. Tá na mão o articulador. Irei mandar uma foto pro rapaz, tendo em vista que tem mais de um modelo. Beleza? Pessoal, dá moral pra nós. Se inscreve no canal da Box, compartilhe nosso conteúdo, dê like nos nossos vídeos. Tamo junto, abraço!